piscando, irmão. Peraí que eu vou ver. Tá, tio, então você tá piscando, já sabe, irmão. Tá gravando. Tá piscando, irmão? Se tá piscando, filhão, o que que acontece? Tá gravando. É isso aí. Já estamos nós aqui na correria, mas hoje não é na correria das entregas, não. Hoje é na correria, né, meu? Muitas pessoas aí preocupadas, né, filho? É. Com o braço do pai. É. Hoje nós estamos na correria porque nós fomos... Meu filho me acompanhou. A Michelle não pôde nos acompanhar porque ela tá trabalhando. E aí o Isaquinho veio nos acompanhar aqui. É, para tirar o gesso. Estamos ajustando aqui. É, vamos embora, né? Aí é o seguinte, pessoal. Eu tô fazendo esse vídeo aqui por dois motivos, né? Pra gente convocar todos os motociclistas de Poços de Caldas para o dia 22 de fevereiro. Olha, Itamar, o que vai ter no dia 22 de fevereiro? Às 16h30 no gabinete do prefeito. Nós vamos ter lá uma reunião com o prefeito. Essa reunião, ela tem o objetivo de apresentarmos três medidas. Quem quiser comparecer, é só entrar em contato comigo aí pelo WhatsApp, tá aparecendo o número aí na tela. Quem quiser participar com a gente, é só comparecer no dia 22 na frente da prefeitura, né? Pra gente ter essa reunião com o prefeito. Essas três medidas que nós vamos apresentar para o prefeito são medidas de prevenção contra acidentes, né? Então, quem quiser saber mais sobre quais são essas medidas e quiser dar outras sugestões de medidas, é só entrar no WhatsApp aí, que tá aparecendo aí na tela, beleza? E o outro motivo, né, meu, é para falar que eu acabei de tirar o gesso, tirei nesse exato momento. O Isaquim foi lá comigo, né, filho? É. Ele me ajudou lá, né? Como foi? Conta aqui pro pessoal como é que foi. Foi bem legal, né? A gente foi lá tirar o gesso, a gente foi lá, O que mais a gente fez? A gente tinha que andar nessa chuva aqui, chata. É, porque hoje tá chovendo, né, filho? Nós tivemos que andar na chuva, né? É. Espero que o ângulo esteja legal aí, né? Hoje tá chovendo aqui em Poços de Caldas. Com a chuva, a atenção tanto dos motociclistas quanto dos motoristas tem que ser redobrada, né? Então eu tirei o gesso, tô sentindo muita dor aqui no pulso. E vamos fazer a fisioterapia, vamos começar a fazer a fisioterapia amanhã pra gente voltar a andar de moto. Aí me perguntaram, né? Mas escuta, você vai voltar a andar de moto? É a segunda vez que você cai. Aí eu falei, olha pessoal, é o seguinte, eu não caí, as duas vezes que eu caí, não caí por incompetência minha, né, filho? É. Não foi o pai que causou a queda, né? Eu não fiz nada de errado, foram pessoas que entraram na minha frente, né? É. Como esse Fox aí agora, tá vendo? Pessoal, já vão deixando o like aí no canal, tá? Se inscreve aí e ativa o sininho da notificação pra receber os vídeos novos, legais. É isso aí, filho. Olha lá, aquela placa de trânsito lá, o que que serve? O Isaac conhece placa de trânsito, hein? Aquela lá, do lado do semáforo lá. Tem duas flechas lá. Ah, tá andando reto e pra lá. É. Então, pessoal, eu vou aproveitar aqui, ó, ir reto e para direita, né? Vou aproveitar e mostrar para vocês como que a gente dirige tendo cuidado com os motoqueiros, né? Então eu vou mudar de faixa, ó. Além de olhar no retrovisor, meu retrovisor está totalmente regulado. O rapaz deixou aqui. O meu retrovisor está totalmente regulado para fora, para eliminar o ponto cego, né?
E além disso, além de eu olhar no retrovisor, eu dou uma olhadinha para trás, né? Porque não basta você olhar no retrovisor. Você precisa dar uma olhadinha para trás. Para ver se não vem carro, para ver se não vem moto, né? Só o retrovisor não elimina a chance de você bater ou derrubar um motoqueiro. Então, além do retrovisor, você tem que dar uma olhadinha para trás. Vou ter que mudar o microfone aqui. E pessoal, se vocês estão felizes, eu tô feliz porque meu pai tirou o gesso. Agora ele tá com os dois braços de volta. Obrigado, filho. Eu também tô feliz. Tô feliz também que você vai começar a andar de moto. É. Saudade de você pôr aquele capacete lá na jaqueta, hein? É, né, filho? Você gosta do capacete do aranha? Gosto. Sabe, eu sou um motoboy aranha. É, motoboy aranha, né? É. O pai tem que pegar um adesivo aqui. É. Então aqui, ó. Aqui não tem lugar pra estacionar, né? Eu vou aqui nesse local aqui, não tem lugar pra estacionar. Eu não vou parar em fila dupla, né? E nem abrir a porta no trânsito. Tem que procurar um lugar pra estacionar. Então, pessoal, a gente tem que sempre ter muito cuidado, tanto com os outros carros, caminhões e tudo, mas com o motoqueiro também, porque o motoqueiro, a chance dele se machucar gravemente é muito grande. E pessoal, a gente também vai gravar vídeo, eu e meu pai jogando no Cobritia, né? Cobritia? É, pelo mal. É o Slitério, né, filho? É, um negócio de jogo, né? É. Gosto de jogar pelo mouse, né? É, pelo computador, né? É. Cobritia? É, hoje a gente vai... Pessoal, então hoje lá em casa a gente... O vídeo não é pra isso, filho. Outro dia a gente grava esse vídeo. É, o vídeo não é pra isso. Você não pode prometer uma coisa que você não vai cumprir. Então, pessoal, é isso aí, ó. É, vamos deixar sempre o corredor livre aí pros motoqueiros, né? Porque hoje eu tô de carro, né? Mas amanhã eu posso estar aguardando uma pizza em casa, né? Aguardando um lanche. Então pra que eu vou dificultar a vida do motoqueiro? Deixa o motoqueiro passar e ir embora, entendeu? É assim que funciona. Deixa o motoqueiro ir embora. Não vamos atrasar o lado do motoqueiro. Ainda mais hoje, um dia de chuva, o cara tá trabalhando molhado. Tá complicado. Então deixa o corredor livre aqui, ó. Corredor tá livre aqui, ó. Deixa o corredor livre e vambora. Aqui, eu tô aqui, eu não tô mexendo no WhatsApp, né? Eu tô aqui atento, ó. Eu estou aqui atento, ó. Tô olhando aqui nos retrovisores. Tô olhando o retrovisor central pra ver se não tem algum motoqueiro passando aqui na frente ou passando ali atrás, entendeu? É assim, você tem que estar atento. Você, quando você está atento, dificilmente você fecha o motoqueiro. Aí o outro mudando de faixa sem dar seta, entendeu? É complicado, irmão. Não é fácil, não. A gente tem que escutar um negócio nas redes sociais aí. Um cara aí, eu postei uma chamada dos motociclistas, né, para comparecer na reunião lá do prefeito. Um cara aí comentou assim: ah, 90% dos acidentes são causados pelos motoqueiros. Mentira. Mentira, né? 90% dos acidentes que envolvendo moto são causados pelo motoqueiro. Mentira. Mentira sua. É um preconceito danado. Pelo contrário. É, toda vez que tem um acidente, o cara já fala: a culpa é do motoqueiro. Se tiver um acidente envolvendo moto, a culpa é do motoqueiro. Nem sempre é do motoqueiro. Pode ser que seja, mas nem sempre é. Essa que é a realidade. Por exemplo, só essa mudança de faixa que o EcoSport fez ali, se estivesse passando um motoqueiro, já tinha derrubado ele, né, filho? É. O pessoal não tem...